Emenda número 1, acrescenta no parágrafo 5º do artigo 12B da lei número 12.400 de 2004, a que se refere o artigo 1 do substituto 1, a expressão levadas a protesto, após o termo de decisões judiciais. Sala das comissões, presidente Tiago Luiz, relator Felipe Tietchan. Em discussão, parecer do relator. Encerra-se a discussão. Em votação, parecer. Senhores deputados, com a própria maneira como se encontram. Aprovado. Projeto de lei número 4.616/2017, tramitando em primeiro turno, dispõe sobre a revisão anual dos subsídios, vencimentos e proventos dos membros e servidores da Defensoria Pública do Estado de Minas Gerais, referente ao período de julho de 2015 a junho de 2016. De autoria da Defensoria Pública, indago ao relator da matéria em primeiro turno, deputado Ulisses Gomes, se está em condições de emitir o seu parecer. Com a palavra, o relator. A presidência suspende os trabalhos por tempo determinado. Guilherme. Vamos lá, presidente. O que é isso aqui? Ah, não, eu queria o sinal. Eu quero o sinal. Meu sinal. Tira para mim o sinal. Meu sinal. É. Ô, Xará. Xará, manda bala. Cutuca ele aí. Não, esse aqui é o parecer Thiago. Meu? O parecer esse que eu fiz agora? Eu, é. Se ah. quiser, pode ficar com ele. Deixa eu assinar aqui, né? Eu preciso só do copo. Se eu assinar, tá? Você pode ficar com essa copa. Estão reabertos os nossos trabalhos. Com a palavra, o relator da matéria, projeto de lei 4.616/2017, relator do deputado Ulisses Gomes. Parecer para primeiro turno, projeto de lei 4.616/2017. De autoria da Defensora Pública Geral do Estado de Minas Gerais, o projeto de lei em epígrafe dispõe sobre a revisão anual dos subsídios, vencimentos e proventos dos membros e servidores da Defensoria Pública do Estado de Minas Gerais, referente ao período de julho de 2015 a junho de 2016. A proposição foi examinada preliminarmente pela Comissão de Constituição e Justiça, que concluiu pela sua juridicidade, constitucionalidade e legalidade com a emenda número 1 que apresentou. Em seguida, foi encaminhada à Comissão de Administração Pública e opinou pela sua aprovação, ratificando o entendimento da comissão que antecedeu. Vem agora o projeto a esta comissão para receber parecer quanto aos aspectos financeiros e orçamentário, em conformidade com o artigo 188, combinado com o artigo 102, inciso 7º, alínea D, do regimento interno desta Casa. A proposição, senhor presidente, sob análise, pretende, conforme consta em seu artigo 1º, efetuar a revisão dos subsídios, vencimentos e proventos dos membros dos servidores da Defensoria Pública do Estado de Minas Gerais, nos termos do artigo 37, inciso 10, da Constituição da República, mediante aplicação do índice de 8,84% sobre o valor dos subsídios previstos na Lei 21.216 de 2014, e sobre os vencimentos a que se referem os itens 1.2.1 do anexo 1 da Lei 15.961 de 2005. A revisão que se pretende conceder é relativa ao período de julho de 2015 a junho de 2016, com efeitos retroativos a 1º de maio de 2017. Em virtude da aplicação do índice pretendido, as tabelas de subsídios dos membros da Defensoria Pública passarão a vigorar, de acordo com o projeto, com os seguintes valores.
Classe Defensor Público de Classe Especial, valor vigente a partir de 1º de maio de 2017, R$ 27.348,49. Defensor Público de Classe Final, R$ 24.887,11. Defensor Público de Classe Intermediária, R$ 22.647. Defensor Público de Classe Inicial, R$ 20.609,02. Item 2, a tabela de subsídio do Defensor de Público Geral, Subdefensor Público Geral e Corregedor Geral de a classe defensor público geral, valor vigente a partir de maio de 2017, 28.486, subdefensor público geral 27.737, corregedor geral 27.737. Já as tabelas de vencimento básico dos servidores da Defensoria Pública passarão a vigorar nos termos do anexo 1, item 3. Quer que aguarde um minutinho, senhor presidente? Vou aguardar o som aqui. Deputado Felipe Tia, deputado Ulisses Gomes, estou pedindo Vossa Excelência para ver se posso emitir o seu parecer com mais calma. Agradeço. Mas se quiser, não tem problema. Não? Tá. Já as tabelas de vencimento. Ele está ouvindo ele mesmo. Você está ouvindo você mesmo. Gentileza, senhor relator, vamos continuar com o parecer. Já as tabelas de vencimento básico dos servidores da Defensoria Pública passarão a vigorar nos termos do anexo 1, item 3 do projeto de lei. Ainda segundo a proposição, não farão jus à revisão os servidores inativos cujos proventos tenham sido calculados nos termos do parágrafo 3º, dos parágrafos 3º e 17 do artigo 40 da Constituição da República e sejam reajustados na forma prevista no parágrafo 8º do mesmo artigo e ao servidor inativo, que trata o artigo 9º da Lei Complementar número 100 de 2007. Além disso, a revisão incidirá sobre o valor das vantagens pessoais a que se referem o parágrafo 4º do artigo 1º da Lei 14.683 de 2003 e o parágrafo 3º do artigo 1º da Lei 10.470 de 1991 e não será deduzida no valor da vantagem temporária incorporável, VTI, instituída pela Lei número 15.787, de 2005. Por meio do ofício que encaminha o projeto, a Defensora-Geral Pública informa que a proposição visa cumprir preceito constitucional, além de observar o escalonamento instituído pela Lei 21.216, de 2016. Quanto ao índice utilizado, a defensora afirma que o percentual se refere ao IPCA apurado no mencionado período de julho de 2015 a julho de 2016. Em análise preliminar, a proposição foi apreciada pela Comissão de Constituição e Justiça, que concluiu pela sua juridicidade, constitucionalidade e legalidade com a emenda número 1 que apresentou. A referida emenda tem por objetivo esclarecer que a revisão e incidirá sobre os vencimentos básicos e não sobre o padrão inicial remuneratório das carreiras de auxiliar administrativo, assistente administrativo e gestor da Defensoria Pública. A Comissão de Administração Pública, por sua vez, opinou pela aprovação do projeto com a emenda número 1 da comissão que antecedeu, destacando que a revisão geral anual não se trata de aumento efetivo, mas sim de mera recomposição remuneratória em face das perdas inflacionárias com cumprimento do disposto no artigo 37 da Constituição da República. No que tange à análise do aspecto financeiro orçamentário, competência desta comissão, cabe destacar que o projeto que em tela implica criação de despesa de pessoal para o erário. Lembre-se que a Lei de Responsabilidade Fiscal número 101 de 2000, Lei de Responsabilidade Fiscal, a Lei Complementar Federal 101 de 2000 e a Lei de Responsabilidade Fiscal LRF estabelecem em seus artigos 17, parágrafo 1º, em seu artigo 17, que os atos que criarem ou aumentarem despesas de caráter continuado, como é o caso dessa despesa com pessoal, deverão ser instruídos com a estimativa de impacto orçamentário financeiro em seu artigo 18. E a Lei de Responsabilidade, então, define essa despesa total com pessoal nos artigos 19 e 20, estabelecendo limitações para tais gastos. Contudo, o artigo 17, parágrafo 6º, combinado com o artigo 22, parágrafo único, inciso 1º, da mesma lei, excepciona o cumprimento dessas exigências e, no caso da revisão de remuneração de pessoal, que se trata o inciso 10 do artigo 37 da Constituição da República.
Por meio do ofício, datado em 6 de 12 de 2017, a Defensora Pública Geral encaminhou, em cumprimento ao que dispõe o artigo 16, inciso 2º da Lei de da LRF, declaração afirmando que as despesas decorrentes de implementação das medidas constantes no projeto possuem, abre aspas, adequação orçamentária e financeira com a Lei Orçamentária Anual de 2018 e compatibilidade com o Plano Plurianual e com a Lei de Diretrizes Orçamentárias, fecha as aspas. Destaca-se, então, que a proposição em tela atende também o disposto no artigo 169, inciso 2º da Constituição Federal, que vincula a concessão de qualquer vantagem ou aumento de remuneração à autorização específica da LDO, que já concede essa autorização em seu artigo 14. Por fim, em razão do artigo 169, parágrafo 1º, inciso 1º, da Constituição da República, a aplicação da proposta em análise está condicionada à existência de dotação orçamentária suficiente para atender às despesas dela decorrente. Diante do exposto, senhor presidente, somos pela aprovação em primeiro turno pelo projeto de lei número 4.616 de 2017, com a emenda número 1 apresentada pela Comissão de Constituição e Justiça. Em discussão, parecer. Encerra-se a discussão. Em votação, parecer do relator, deputado Ulisses Gomes. Senhores deputados, que o aprova, permaneçam como se encontram. Aprovado. A partir de voto, senhor presidente. Para a declaração de voto, com a palavra o deputado Felipe Thier. Senhor presidente, os seus defensores públicos estão aqui. E eu votei favorável a esse projeto, mas eu conversei com eles lá de fora e vou alertar o que está acontecendo no estado de Minas Gerais, porque é muito grave o que vai vir a acontecer. E eu, desde que cheguei nessa casa, no ano de 2015, passei a fazer um estudo do comportamento do orçamento em 13, 14, 15 e assim por diante. Inclusive, tive a oportunidade de votar o próprio orçamento do meu primeiro ano no ano. O que eu quero dizer é que o estado de Minas Gerais caminha para a insolvência. A insolvência é quando nós vendermos a CEMIG, vendermos a Copasa e a Codemig e o dinheiro disso não dá para pagar as suas dívidas. É o que está caminhando com esses déficits sucessivos que o Estado está tendo na casa de 10 bilhões nesses 3 anos em média, o que totaliza 30 bilhões de reais de déficit público em 3 anos de operação. O Estado não é como a União que emite títulos da dívida pública. O Estado tem empurrado com a barriga, faz empenhamento da Secretaria de Saúde, onde o povo morre aos milhares nas filas dos hospitais. Nós temos dados aqui publicados no Estado de São Paulo que a fila de Minas Gerais é a maior disparada do Brasil, maior do que São Paulo, tem mais do que o dobro da população de Minas Gerais, 46 milhões contra 21. Fila de procedimentos, médicos a ser instalado, o povo morre desamparado por aí afora, os hospitais estão fechando, o governo até o final do ano tem 5 bilhões de reais na saúde empenhada e não pago. A farmácia de Minas, os convênios estão sem pagar para os pobres utilizar essas farmácias, foi cortado. O transporte escolar tem milhões de reais que tem que ser pago, as prefeituras não se pagam, e assim por diante, deve-se a marmita de preso, deve-se tudo, esses 30 bilhões estão esparramados desses 3 anos em vários lugares. Não há os 3 bilhões de reais para pagar o funcionalismo público. No primeiro ano, eles pegaram o dinheiro dos depósitos judiciais, depósito terceiro e gastaram o dinheiro. No segundo ano, eu falei que eles iriam parar de pagar, pararam de pagar a dívida pública. Fizeram a renegociação com o governo federal e agora estão tentando pagar aí um acordo novo com o governo federal aprovado ontem. Mas que esse acordo diz o seguinte, que a despesa corrente do Estado de Minas Gerais, que é a despesa de salário dos próprios defensores, dos próprios policiais, das professoras, dos deputados, de tudo, essa despesa corrente do Estado não pode ultrapassar 4% o INPC. O governador assinou, votou isso aqui na Assembleia para que ele tenha o desconto na dívida pública. Que ele está atento, que o governo federal foi uma mãe generosa e renegociou essa dívida, como nenhum outro para trás o governo Temer fez, dando esse desconto. Se ele passar de 4% o ano que vem o crescimento da despesa corrente líquida, o governo do Estado perde o desconto extremo que ele tem na dívida pública. O governo do Estado, para você ter uma noção, senhor presidente, ele está orçado a despesa corrente líquida para o ano que vem, no orçamento dele, em 7,9%, mas assina com o governo federal, vota na casa, que para ter a renegociação da dívida pública de Minas Gerais, que era em torno de 5 bilhões, deve cair para 3, tem que cumprir o máximo de 4% da despesa corrente líquida. Eu gostaria
de citar aqui o que o Odair Cunha falou. Será por que um petista fala isso? Eu pergunto aos senhores defensores. Os governos tucanos, o Odair Cunha, no Jornal O Tempo, Ulisses Gomes conhece bem, né? Está aqui no Jornal O Tempo. Se quiser o dia, eu dou o dia, que falou o seguinte. Os governos tucanos triplicaram o volume de recursos para a folha de pagamento. Um petista falando isso. Em 2004, a quantia era de cerca de 9 bilhões de reais. Em torno de 30 bilhões quando eles deixaram o governo. Odair Cunha, secretário de governo. Isso aqui eu pergunto para vocês, é uma mentira o que o Odair Cunha falou? Não, é uma verdade. Pergunto a vocês, Rogério Correia, Durval e os sindicalistas da CUT e do PT ficaram aqui 12 anos falando que esse Anastasia não gosta de funcionário público, falando que deu pouco aumento, falando que a ESTA não deu aumento para professor, que devia dar mais, que devia disso, daquilo, papapá, papapá. Aí o PT assume o Estado e fala assim, não, esses caras deram aumento demais, por isso nós estamos quebrados. Pior que está falando a verdade. E aí todo dia você tem uma categoria aqui pedindo aumento. O Estado está à beira da insolvência, a Assembleia não recebeu, não sei se já pagaram dinheiro agora à tarde, se não... Hoje, rapo, taxa, não tem dinheiro para comprar um pão na Assembleia mais. E a situação é gravíssima que está acontecendo em Minas Gerais. É, todo mundo só pensa em si, ninguém pensa no todo. Todo mundo assina, como o Cristiano assinou, que tem orçamento, mas o dinheiro é um só que entra no caixa do Estado. O povo está morrendo sem remédio, está morrendo sem isso. Então, eu acho, gente, que isso vai terminar numa grande tragédia como terminou o Rio de Janeiro. Eu tenho avisado isso e falo isso aí para eles, eles não desmentem não, mas não. Eles estão me dando razão, o povo do PT. Pior é isso. Agora, eu estou falando isso desde 2015, não é porque eu não gosto do servidor. Eu, para mim, se pudesse, eu dava 10% de aumento. Mas é que está caminhando para uma situação, tamanha essa insolvência, que não se resolve. Nós temos um problema em Minas Gerais, que, infelizmente, é a folha de pagamento. O ano que vem ela está em 50 bilhões de reais no mínimo. Você falar assim, o que você vai cortar além disso? A dívida pública é 3, interna, externa, tudo que tem que pagar, amortização, juros é 3 bilhão. É a segunda maior despesa que tem. E a folha de pagamento é 50 bilhões, ativo e inativo. O déficit da Previdência deve girar em torno de 16, 17 bilhões de reais o ano que vem, dentro de 50 bilhões. Se não for mais, porque a gente não sabe o que está acontecendo com a Previdência. Então, vocês veem que o que aconteceu é o seguinte, esse pessoal do PT não tem responsabilidade. Quando isso quebrar e vocês não conseguirem receber o salário do mês, não conseguirem receber 13º, que se continuar nesse ritmo, isso não vai ser saneado. E não adianta vender hoje a Codemiga, amanhã a Cemiga, amanhã a Copasa, e aí? O que, que vai acontecer? Hora que você vender até a roupa do corpo, não tem mais nada para vender, não vai pagar o salário agora, não pagamos o salário mais, porque não tem o dinheiro. Então, na verdade, é preciso que as pessoas tenham consciência disso. O político não pode só falar o que os outros, o ouvido belo das pessoas querem ouvir. Porque o que eu queria ouvir falar, aumento bom, aumento justo, aumento necessário, isso é bom. Mas não tem dinheiro para pagar. Então, vocês vão levar isso aí, eles não vão repassar os do ADES, porque a situação está ficando grave. O que, que eles vão fazer? Pegar esse 13º e consumir no orçamento do ano que vem. Nas primeiras parcelas. Agora, eu pergunto a vocês, vocês sabem quanta receita está nessa situação? Sabe quanto cresceu o ICMS em Minas Gerais de janeiro a outubro? Cresceu 9,3%, contra uma inflação de 3%. Isso significa que teve um crescimento gigantesco da receita, de 6% acima da inflação, e não deu para tampar nem o buraco do dente da situação. Isso porque aumentaram a gasolina, vão aumentar de novo em 1º de janeiro, aumentaram a energia elétrica, fizeram um mega aumento de imposto em 2016 para 2017, um mega aumento de imposto, tiraram a isenção de cesta básica, de produto, de tudo, subiram isso em cima do povo, por isso que estão conseguindo essa arrecadação recorde. Mesmo o país tendo um PIBim miserável e ridículo, do ICMS crescer 9,3% de janeiro a outubro, e eles não dão conta de se resolver a situação. Então, o problema não é receita até, é controlar a despesa, porque senão vai perder o benefício da dívida, vai ficar a situação pior. Eu não sei aonde esse pessoal tem. Eles assinam, falam para vocês que vão dar o dinheiro, não dão. Manda um projeto de lei falando que a despesa corrente com a União vai ficar em 4% aqui, a despesa corrente do Estado, e ela vai ficar em 9%.
em 9,7. Para então, não tem juízo, senhor presidente. Esse pessoal não tem respeito. Eu espero que eles tenham responsabilidade, repassem os recursos certos, organizem o Estado, porque o Estado não tem como vender o almoço para fazer janta. Ninguém vive assim. As pessoas têm que entender que nós não temos como funcionar. Tem milhões de pessoas sendo prejudicadas, entendeu? Com isso aí, na saúde, na educação, em todo lado. Trataram com as professoras o tal do acordo histórico, não pagar nada PIS Nacional da Educação. O Estado não tem condição de pagar PIS Nacional da Educação, nem com a Anastasia, nem com a Aécio, nem com o Pimentel, nem com o Rogério Correia, nem com o Beatriz Cerqueira de governador, porque não, o Estado é pobre. Entendeu? Nem com o Felipe Tcheco. É outro problema, mas eles não contam isso para o povo. O povo tem dificuldade deputado, de matemática. Senhor deputado, solicita a vossa excelência para completar. Tá bom, eu, no próximo projeto eu continuo meu raciocínio. Tá bom. Agradeço ao senhor, devolvo. Com a palavra para a declaração de voto, deputado Ulisses Gomes. Bom, presidente, senhores deputados, antes de cumprimentar os nossos amigos da Defensoria, mas eu também não vou polemizar com o nobre deputado, pelo respeito, mas realmente nós poderíamos aqui confrontar não só os dados, como a argumentação de Vossa Excelência no tocante à situação do Estado. Porque muito, eu me recordo aqui, logo depois que, das eleições, os deputados aqui falavam, eu lembro certinho, os deputados então da base falavam, claro, vocês não têm noção do Estado que vocês vão pegar. Deixamos abacaxi para vocês. Então, assim, foi preparado pela competente Vossa Excelência, que gosta de explorar os números tecnicamente, aí gostou de assistir, toda essa excelência do controle do gasto público para entregar o Estado que entregou. E aí, numa outra oportunidade, eu acho que vale realmente o debate. Hoje eu queria registrar, no momento que eu acredito ser importante. Nós votamos aqui... Tá com 50 bilhão, nós entregamos com 30. A palavra para a declaração de voto, senhor deputado. Com a palavra, relator da matéria, a declaração de voto, essa o deputado mesma, Ulisses Gomes. Essa mesma disposição não tem. Por exemplo, nós votamos aqui duas semanas atrás, com Vossa Excelência, remanejamento, suplementação do TJ, não tem esse confronto com o TJ, tem projeto que vai vir agora na pauta para pagar férias prêmias do TJ. Então, assim, no TJ. A mesma coisa no TJ. A presidência, não, a presidência solicita aos senhores deputados. Mas eu tô que respeitem cada um a sua vez. Eu não interferi. A palavra para a declaração de voto, o deputado Ulisses Gomes. Eu não interferi, Vossa Excelência. Não vou ter que suspender. A não ser no áudio. Pedir o respeito de Vossa Excelência aos convidados. Eu queria tentar. Eu votei favorável à minha delas. A Valéria me pediu. Eu acho que os defensores. Com a palavra. Merece, senhor deputado Felipe Tchê, a presidência solicita que Vossa Excelência aguarde o pronunciamento do deputado Ulisses Gomes. Se quiser pedir um minutinho para ele acalmar, assim, não, pode... não, com a não, palavra o relator. Estou calmo, pode seguir. Você me desculpa. Então, mas é porque eu acho que esse raciocínio de Vossa Excelência deveria ser para... Acho que todas as instituições do Estado tinham que repensar, os órgãos do Estado, pensar isso. Inclusive a Assembleia também, do qual eu acompanhei muito bem e acompanho também os gastos e a administração da Assembleia. Mas no tocante à Defensoria, eu queria, ao registrar a presença, agradecer a presença da Defensora-Geral, toda a sua equipe, os defensores e defensoras e defensores, em nome da Defensora-Geral, assim como da Associação dos Defensores, doutor Eduardo aqui também, dizer que, apesar do momento não ser, talvez, o mais oportuno para um debate como esse, que ao discutir a carreira, ao discutir a valorização, todos servidores merecem, num dia em que a gente ainda não tem clareza do dia do pagamento dos servidores. Então, é uma situação que merece, sim, uma reflexão, uma comparação. Mas também merece ressaltar o papel da Defensoria, o papel da Defensora-Geral em buscar isso dentro do seu próprio orçamento. A gente vem conversando, obviamente, toda a articulação dentro do governo. A relatoria do qual eu tive a oportunidade de aqui ler todo o relatório, agradecer à equipe técnica que buscou a todo momento deixar claro, e eu frisei isso no relatório, que a Defensoria tem condições dentro do seu orçamento já previsto de incorporar esses valores. Obviamente, se for consultar defensores, se for consultar o desejo da Defensora e, obviamente, toda a classe, o desejo é além disso. Mas dentro daquilo que é possível, dentro daquilo que é viável, dentro daquilo que é coerente dentro do orçamento da Defensoria, eu não tenho dúvida em dizer aqui que essa casa também faz justiça. Talvez se comparar pela realidade do Estado, que Vossa Excelência aqui também ressaltou, pelas dificuldades, fica pesado você comparar o que mais merece.
Eu não tenho condições aqui de fazer um julgamento, né, de qual servidor merece mais, de qual setor do governo merece maior atenção, se é a saúde, que em algum momento está faltando, o atraso de um repasse de uma prefeitura ou outra, do salário do servidor. Essa casa, aos poucos, vai sendo movida também pontualmente. E naquilo que me permite dizer, se é justo ou não, mas de forma pontual, ao tratar desta relatoria, eu não tenho dúvida em dizer que, neste ponto específico, nós fazemos justiça a essa classe de defensores que, de forma aguerrida, né, redundantemente falando, mas guerreira mesmo, encara esse trabalho no dia a dia com toda a dificuldade do custeio, da manutenção, da falta de defensores, ou seja, não é diferente com outros órgãos, mas se a gente for assim, talvez comparar, é aquela que merece uma grande atenção do Estado. Então, nesse sentido, naquilo que pontualmente, então, se assim é possível, sem na nossa visão parlamentar de agente público, a gente tem que ter uma visão muito mais ampla. Mas eu queria restringir, então, para não fazer nenhuma comparação, como Vossa Excelência aqui quis explorar, a questão partidária não é isso que está na pauta, não é uma questão pessoal, política, partidária, mas uma questão de justiça. Essa casa, através desse projeto, busca, de alguma forma, aproximar dessa justiça, valorizando a classe e todo o movimento político, obviamente, que se tem em torno da gestão que se foi feita nesse movimento, buscando atender parte daquilo que a Defensoria requer, busca, defende, né? Então, nesse sentido, queria agradecer o apoio de Vossa Excelência, de todos os deputados, acreditamos que em plenário nesse sentido, e parabenizar a participação de todos os defensores aqui. Não tenho dúvida que tem na pessoa da defensora, por forma legal, a iniciativa, mas é uma conquista de toda a classe que merece aqui esse registro. Muito obrigado. Essa, presidência, passa a terceira. Senhor presidente. Pela ordem, senhor presidente. Por gentileza. Daria a palavra aos parlamentares. Essa presidência passa a terceira fase da ordem do dia, compreendendo a discussão e votação de proposições dessa comissão. Pela ordem, primeiro o deputado Felipe Petit, em seguida o deputado Cássio Soares, com a palavra cada um por 3 minutos. Não. Nós estamos votando desde as 10 horas, senhor deputado, ora no plenário ou nas comissões. Os deputados estão em sequência, desde as 10 da manhã. Vamos dar a palavra, Vossa Excelência, ao nosso vice-presidente, que acabou de chegar, também quer se pronunciar. Talvez o deputado Tito Torres, e a gente poder encerrar. E amanhã nós temos marcado 3 reuniões na data de amanhã, fora o plenário. Com a palavra, pela ordem, por 3 minutos, deputado Felipe Tchê. Senhor presidente, sobre a Defensoria Pública, eu gostaria de deixar clara a minha opinião. Eu não entendo por que o constituinte privilegiou o promotor para acusar com um salário de 50 mil e o defensor público tem que ganhar um salário pequeno. Se é para acusar o Estado, a mesma força de acusar e prender e fazer a lei ser cumprida, tem que defender o desassistido. Então, não é que um é melhor que o outro. Mas nós sabemos que a carreira do defensor, não sei o que deu no constituinte, só pensou no Ministério Público e esqueceu o defensor para trás. Deveria ter tido a mesma condição, porque os dois são importantes. As pessoas que não têm condição, eu que tive programa de rádio, as pessoas não têm assistência judiciária, que não conseguem assistência, elas ficam vendidas. Então, a Defensoria Pública, ela tem uma importância. Ninguém discute isso da Defensoria Pública. Eu acho que ela deveria ter o mesmo plano de equiparação do Ministério Público. Essa é a opinião minha. Não fale isso para vocês votarem em mim, pedir lá para a Valéria votar, isso aí, não, porque eu não gosto de falar o que eu não penso e não acredito. Entendeu? Não é para isso, não. Porque o político é dourar a pílula, passar a mão na cabeça de vocês e tal, mas não é meu objetivo. Eu estou dizendo que votei favorável, por quê? Porque realmente a categoria tem esse problema, que eu acho que é um erro que tem sido corrigido, mas eu levantei aqui para ela, e eu quero dizer, Ulisses, quando votou o reajuste do Tribunal de Justiça, o Thiago sabe, eu não estava aqui, presidente. Eu não vim na sessão, porque era segunda-feira, e eu não vim. Mas eu peguei o Alberto Inês lá, os embargadores, e tem que falar para o doutor Ebro, lasguei o pau neles da mesma forma que eu falei ali de fora com vocês, porque eu sou pago para isso. Eu não posso pegar um diploma de economia meu, rasgar, jogar no lixo, fingir que eu estou aqui, traz só de volta o dia inteiro e adiantou nada lá para a Universidade Federal de Uberlândia. Então, na verdade, o que acontece é o seguinte, e diga você, se o Odair diz que pegou aqui, está aqui bem claro, vou repetir de novo. Em 2004, a quantia era de cerca de 9 bilhões de reais. 2004, primeiro ano do AES, folha de pagamento. E em torno de 30 bilhões quando eles deixaram o governo. E no último ano do governo do PT, 30 bilhões menos 50 bilhões são 20 bilhões. Então, não parou. O primeiro ano, quando eu cheguei aqui e vi o orçamento, o Alberto fez orçamento em junho. Tinha uma previsão do país crescer 3% no ano de 2015.
Aí tinha 7 bilhões de ICMS. A receita de ICMS era de 30 bi. Perdão, era de 37 bilhões por orçamento de 2015. O PT não deixou votar. Quando eu cheguei aqui em 2015, eu vi aquilo, de 3% em junho, que foi feita a LDO, que ordenou o orçamento, em junho de 2014 para maio de 2015, quando votou realmente o orçamento do próprio 2015, esses 7 bilhões tinham sumido. Porque o ICMS de 2015 é de 30 bi, não foi de 37, como o Alberto tinha previsto lá atrás. O que, que eles tinham que entrar fazendo? Cortando igual nunca se cortou na face da terra nesse país. Pergunta se eles, depois de 30 anos no governo, iriam fazer isso para acertar o Estado. Eles entraram e continuaram gastando, prometendo coisas para os professores, gastando. Só que eles têm que entender o seguinte, no último ano, o superávit foi de 1 bilhão. No ano seguinte, nós falamos que vocês vão pegar um Estado ferrado. Por quê? Porque o PIB, que tinha previsão de 3%, caiu quase 5%. Então, teria que ter feito uma gama de corte que não fez. E aí isso foi gerando um déficit de 7%, no segundo ano de 7%, não, foi de 10%, aí depois de 12% o ano passado, e agora eu vejo o déficit 12 de novo, ano que vem de 14 bilhões. Isso está no final, esse dinheiro vai acumulando essa dívida de Minas. É uma dívida com fornecedores, é a própria dívida amanhã, se não repassar para os defensores públicos, de dever isso para eles. É o acordo assinado com as professoras, está até fora dessa conta minha, esse acordo. Porque se foi só acordo, não empenhou, não passou rúbrica, não fez lei autorizativa, entendeu? Em termos disso aí. Então, na verdade, senhor presidente, é uma situação delicada. Todos merecem, eu não sou contra isso, eu só estou contando, porque é muito ruim ver um servidor ficar sem 13º salário. Ninguém quer para isso, completar. Não é o que eu quero. É muito ruim ver uma professora, um servidor público, qualquer um que seja. Eu estou falando que nós temos que recobrar o juízo, organizar o Estado, para o Estado crescer e não empurrar com a barriga, esperar a insolvência, a falência e permitir que Minas seja um Rio de Janeiro no amanhã, com o caos instalado no Estado, sem os serviços públicos básicos funcionando. É isso que eu não quero, nada mais do que é isso. Não quero voto, não, quero as coisas certas. Entendeu? Eu não nasci com um testado na cabeça, uma boca de urna aqui em cima, põe voto. Eu quero o bem das pessoas. É diferente. Então, a gente falar a verdade, dói no ouvido, mas é a verdade. Eu não sei trabalhar de outra forma, entendeu? E espero e torço para que os defensores públicos recebam o seu orçamento e possam pagar aquilo que lhe é devido, conforme eu votei aqui, sem onerar nada, sem prejudicar nada. Muito obrigado. Com a palavra, pela ordem, o deputado Cássio Soares. Muito obrigado, senhor presidente. Nobres colegas, a todos os defensores, serei breve, mas quero aqui pedir desculpas pelo atraso, estava voltando da cidade administrativa numa audiência importante que tive, mas vim acompanhando durante o trajeto os andamentos, cheguei minutos após a votação, mas renovar o meu compromisso também, assim como fizeram os colegas que me antecederam, com a Defensoria Pública. A minha história, quando passei pela Secretaria de Defesa Social entre 2007 e 2010, o doutor Eduardo lembra muito bem, nós tivemos grandes avanços naquele momento já, reconhecendo a carreira independente da Defensoria Pública, e acho que esse caminho é um caminho sem volta, é um caminho de evolução, de progresso, de melhorias das condições de trabalho, do reconhecimento do trabalho que a Defensoria faz em defesa dos direitos da população mineira. Então, renovo aqui com todos vocês, com toda a classe de defensores públicos do nosso Estado de Minas Gerais, o compromisso de continuar lutando, continuar fazendo valer a valorização que todos vocês, defensores públicos, merecem do Parlamento Mineiro. Então, senhor presidente, é apenas isso que eu tenho a dizer. O nosso compromisso está sempre renovado e sempre firme na defesa da classe. Muito obrigado, senhores. Cumprida a finalidade da reunião e nada mais havendo a ser tratado, a presidência agradece a presença dos senhores parlamentares. Desconvoca a reunião de hoje às 18 horas, convocando os membros dessa comissão para as reuniões extraordinárias de amanhã, às 14h30, 16h30 e 18 horas. Determina a lavratura da